Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1855 de hoje. Terça-feira, 24 de janeiro de 2012, vamos às notícias. Reinaldo Jair 15 disse assim na sessão de AD. Agora é vida normal, diz médico. Ônibus e metrô. Todos os caminhos levam ao caos. Imagina se fosse uma copa. Estas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site. Eu puxo aqui como uma notícia do site para ter o produto.com.br. Hoje tem sido a promoção de sorte, tem. Todo mundo tem um dia à sorte, são 12 pneus por semana, um carro novo, um clássico 2B, um Motofan KS 1.0 por ano e muito mais. Primeiro sorteio amanhã, nas páginas 12, 10 e 52 do dia, mais detalhes. Promoção dia à sorte do seu jornal de como viu, gosta do dia. E hoje tem 5 Coringa da agenda 2012 do seu jornal de o jornal de começa. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro. R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Quem quer um hareburger? Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingos às 10 da manhã.
e o e-mail brasil@cagbrasil.com e o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Mis ovejas oyen mi voz. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã, ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Dia a dia. Cantadas de um Nerd. Já tem você no MSN, no Orkut, no Twitter e no Facebook. Só falta você ter aqui comigo. Não sou um mouse, mas adoraria sentir a sua mão deslizando no meu corpo. Se Tiba tivesse céu, eu diria que você caiu de lá. Que tal eu te evoluir 10 levels se você tirasse a sua armadura? Posso não ser rico, mas se eu vender meu chá, eu pago o nosso casamento. Aí, quer aprender nessa comigo? Hã? Te provo que dois corpos em movimento tendem a permanecer em movimento. Vou rezar um terço para arrumar um meio de levar você para um quarto. Posso não te dar tudo o que queres, mas posso te ensinar a pecalizar. Assim, roubamos dois nobres, ou nubes. Nem a mais potente placa de vídeo ia reproduzir os gráficos de sua beleza. Fica comigo que te pago um premium account. A premium account. Oi? Saiba que eu tenho zero... Oi? Sabia que eu zero Street Fighter com Zangief sem tomar nenhum tapinha? Jogo RPG e mato o dragão. Quer ficar comigo? Sim ou não? Alguém já lhe disse que você parece com uma Amazon? Posso te dar um crawl? As notícias, por favor. 14A. Ah, lembrando que estamos na edição 1857 do Jornal André Amorim. É. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Todos os caminhos levam ao caos. Imagina se fosse na Copa. Quem precisou usar o metrô ontem de manhã viveu um dia de cão. Quatro estações fecharam. As outras ficaram superlotadas. Os passageiros, desesperados, trancados nas composições. No centro, o trânsito deu um nó por conta de uma orla.
Na supervia, usuários tiveram de caminhar na via férrea por causa de problema técnico em trem que seguisse Santa Cruz para a Central. Detalhes entre as páginas 4 e 6 do dia. O engarrafamento. É numa rua, né? No viaduto que ia para o Presidente Vargas, né? Com muitos ônibus, muitos carros, e no metrô. Metrô que provavelmente na Zona Sul, né? Estava muito lotado, né? A passarela, então, nossa. Na página 7, na seção Rio de Janeiro, Estado prorroga novamente as datas para pagar o IPVA. Nas páginas 20 e 21, na seção Economia, consumidor poderá economizar R$600 por ano na conta de luz. Nas páginas 30 e 31, na seção Ataque, Flamengo faz nova proposta ao CSKA para ter Wagner Love. Na página 44, na seção de AD, Gianni disse assim: agora é vida normal, diz médica. Reinaldo Giannichini recupera a função na medula óssea após transplante e terá alta. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Cardeal Oscar Andres Rodrigues, príncipe da igreja, agride jornalista. Tegucigalpa, Honduras. O cardeal Oscar Andres Rodrigues, chamado de príncipe da igreja, agride jornalista num sábado do ano passado, na Basílica de Suaia. O cardeal não respeitou a liberdade de expressão e agrediu o jornalista Luiz Ortiz, do canal 36, como resultado de trapos ao sol, destapando os escândalos sexuais, onde também está envolvido seu sobrinho, o bispo auxiliar de Tegucigalpa, Juan José Pineda. E agora, as notícias do site O Fuxico. Tânia Mara vai ao barracão da Renascer de Jacarepaguá. A cantora vai desfilar como destaque no Abre Alas da Escola, que fará uma homenagem a Romero Brito. Tânia Mara tirou a tarde de quinta-feira, dia 19, para visitar o barracão da Escola de Samba Renascer de Jacarepaguá, na região central do Rio de Janeiro. Quer dizer, na zona oeste do Rio de Janeiro, quer dizer, né? A cantora foi conferir o desenho da fantasia que usaram no desfile da agremiação e também tirar as medidas para a confecção do figurino. Tânia vai desfilar como destaque no carro Abre Alas da Escola, que levará para a Marquês de Sapucaí um enredo em homenagem ao artista plástico Romero Brito. Toda simpática, a cantora ainda deu uma espiada nos desenhos de todas as fantasias, alegorias da agremiação e posou para a foto ao lado do carnavalesco da Renascer, Edson Pereira. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, Jornal X, notícias até o fim, Cheryl Menezes namora e brinca com a sobrinha na praia de Ipanema. A atriz teve uma tarde divertida. A atriz Cheryl Menezes, que está no elenco da novela Aquele Beijo, da Rede Globo de Televisão, foi flagrada na tarde de domingo, dia 8 de janeiro, curtindo uma praia em Ipanema, bairro Nobre, na Zona Sul do Rio de Janeiro, com o namorado Saulo Bernard e a sobrinha. O casal se abraçou e, ao mesmo tempo, prestava atenção ao sobrinho. Cheryl, feliz da vida brincando com a garotinha. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência do Jornal da Manhã, edição 1857 de hoje. Terça-feira, 24 de janeiro de 2012, fica por aí com um super beijo pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada. Mas hoje ele tá contigo, hein? Assim é. Água, pai.